Está começando o vídeo da unidade 2 do módulo 3. Ou então, como vai o vídeo do módulo 3? Unidade 2 está começando. Pois é, como você viu e ouviu, existem diversas formas de se construir uma frase. As palavras se ligam umas nas outras para que a gente possa passar uma mensagem. É assim que nós nos comunicamos. Nas conversas, nos textos e, é claro, nesse vídeo. Um vídeo é feito a partir de um roteiro escrito. Um texto com unidade e sentido onde as palavras se agrupam formando frases e orações. Graças a este texto, hoje a gente vai poder falar da diversidade de ambientes em vida e natureza. Das relações entre o conhecimento, o professor e o aluno em organização do trabalho pedagógico. Das medidas de áreas e perímetros em matemática e lógica. Dos processos psicológicos no desenvolvimento e na aprendizagem em fundamentos da educação. E é também graças a este roteiro que a gente vai entender melhor o que é frase, sua construção, organização e pontuação. Este é o assunto em Linguagens e Códigos. Rio Sombrio. Assim na batata. Assim na batata. Só silêncio, eu conheço que é clássica. Silêncio é uma frase sem verbo. Mas já imaginou se não existissem os verbos? Com certeza a nossa comunicação iria se complicar. Só nessas duas frases eu precisei usar 4 verbos. Imaginou, existissem, iria e complicar. Pois é, as frases organizadas em torno de um verbo são chamadas de oração. Bom dia! Está no ar o Jornal do Aluno. Notícias de última hora. O timaço da segunda série ganhou o torneio da escola. Com gols de Tonico e Picolé, o ataque da segunda série não teve trabalho para liquidar com o time da terceira. E levou o caneco de campeão. Bom para a gente. O Jornal do Aluno fica por aqui. Até logo. Bom dia. Palmas para ele. Depois desse jornal, os alunos desta classe tentaram identificar no texto as frases que não tinham verbo. Agora eu gostaria que vocês me dissessem as frases que não têm verbo. Quais são? Bom dia. Notícia de última hora. Bom pra gente e até logo. Agora eu gostaria que vocês identificassem as frases que se organizam em torno de um verbo, as orações. Depois os alunos procuraram no texto as frases que se organizavam em torno de um verbo, as orações. Está no ar o Jornal do Aluno. Timar da segunda série ganhou o torneio de futebol da escola. O Jornal do Aluno fica por aqui. Cada frase organizada em torno de um verbo é uma oração. Chamamos a frase organizada em orações de período. Um período pode ser simples, ou seja, formado por uma única oração. Está no ar o Jornal do Aluno. E um período pode ser composto quando é formado de duas ou mais orações. O ataque da segunda série não teve trabalho para liquidar com o da terceira. E levou o caneco de campeão. Na interrogação me enrosco num caracol sem saída. Na vírgula me sento um pouco e descanso pensativa. Na exclamação dou um pulo. Fico na ponta dos pés, no ponto e vírgula escorrego e quase paro, mas ando. Marco passo nos dois pontos e nesta pausa eu me explico. No travessão me espreguiço, deitado presto serviço.
Na reticência me espalho, vou além do que falo, mas é do ponto que eu gosto, termino nele e me encosto. E o que seria de nós sem a pontuação? Hoje de manhã vi um homem entrando no banco da praça, dava para ver que ele levava o cachorro, seu filho e uma sacola onde estava o guarda do banco, que não barrou a entrada do cão feliz. Brincando na porta giratória, o garotinho prendeu o rabo do animal do guarda. Só ouvi os gritos trêmulos de susto. O cão e o menino fugiram para a praia. Tem alguma coisa errada no texto? Tem alguma coisa estranha no texto? Você percebeu? Que coisa? O quê? Não tem vírgula, não tem ponto, não tem nada. Tá faltando um rio, uma pontuação, tudo aí. Tá faltando o quê? A pontuação, não tem nada assim, para. Tá faltando todas as vírgulas aqui, pra poder dar um entendimento melhor no texto. Falta pontuação. É isso aí. Sem a pontuação no texto, a gente se complica e não dá a entonação correta para que haja uma boa comunicação. Vamos ver como fica o texto lido com a pontuação. Hoje de manhã, vi um homem entrando no banco. Da praça dava para ver que ele levava o cachorro, seu filho e uma sacola. Onde estava o guarda do banco que não barrou a entrada do cão? Feliz, brincando na porta giratória, o garotinho prendeu o rabo do animal. Do guarda só ouvia os gritos. Trêmulos de susto, o cão e o menino fugiram para a praia. Agora sim deu para entender. A pontuação ou a falta dela pode mudar completamente o sentido da frase. Por falar em fugir para a praia, vamos até lá então acompanhar uma atividade na área temática Vida e Natureza. Na unidade 2, vamos estudar os diferentes tipos de ambientes. Vamos ver as características de cada um, considerando as relações entre seus componentes físicos, químicos e biológicos. E ninguém melhor do que um grupo de alunos de uma cidade do litoral brasileiro para descrever as características dos ambientes aquático e terrestre. Qual é a diferença do mar para o rio? A diferença é por da composição química, porque o mar é salgado e o rio é doce. A diferença também pode estar na profundidade do mar, que é mais profunda do que a do rio. Vocês poderiam me dar exemplos de seres vivos aquáticos? Tartaruga. Caranguejo, siri, muito bem. Tartaruga, o que mais? Tartaruga. O peixe boia, tartaruga. O peixe serra. Peixe serra. Peixe agulha. Baleia. Água viva. Muito bem. Camarão. Lagoa. Muito bem. Bom, vocês já deram exemplos de animais aquáticos, não foi? Agora eu gostaria que vocês me dissessem seres vivos que só habitam no mar. Só no mar. Estrela do mar. Águas marinhas, polvo, estrela do mar, tubarão só. Mas será que todos os seres vivos que vivem no mar, eles vivem também no rio, gente? Não. Não, né? Então pode haver alguma diferença aí. Numa vivência rica e cheia de conversas e interação, as crianças constroem o conhecimento e compreendem melhor o mundo em que vivem. Olha só. Observando de pertinho as características e os seres vivos que habitam cada ambiente, elas aprendem com muito mais facilidade. Nós temos árvores que dão fruto aqui? Temos? Temos. Que árvore que dá fruto a gente tem aqui? Cadê o pé de manga? Cadê o pé de manga? Ah, tá certo. Quais são os seres vivos que habitam aqui neste local? O saguim, as borboletas e os pássaros. E cigarras. Muito bem, inclusive as cigarras estavam cantando até agora, né? Uhum. Certo, o que mais? Leão, onça. Muito bem, o leão e a onça, realmente, eles vivem nas matas. Mas são matas como esta? Viu só? Respostas desse tipo não podem ser consideradas erradas. Elas refletem o modo de pensar da criança naquele momento. São hipóteses que ela lança para serem confirmadas ou não. Muitas vezes, como nesse caso, servem para a professora criar um conceito novo ou ampliar o anterior. Assim, ela introduz a ideia de que existem ambientes terrestres e aquáticos de vários tipos. Mas são matas como esta? Não. Não? Por quê?
porque ele precisa de outros habitats, de outros animais, porque os animais que vivem aqui não dá para ele caçar, para poder se alimentar. Os ambientes aquáticos podem ser agrupados de duas formas, ambientes de água doce e de água salgada. Os ambientes terrestres se diferenciam pelo clima e pelo tipo de solo. O Brasil é um país com ambientes variados, florestas tropicais, florestas temperadas, cerrados, caatingas e praias. Cada um destes ambientes tem características próprias, ou seja, em cada um deles observamos componentes biológicos, físicos e químicos. Na água salgada, por exemplo, encontramos uma grande concentração de cloreto de sódio, o nosso sal de cozinha. Na água doce, encontramos o cálcio. E no ar, oxigênio e gás carbônico. Todos estes elementos podem ser encontrados em outros ambientes em quantidade e concentração diferentes. O movimento de rotação da Terra é considerado um fenômeno físico. Este fenômeno determina outros acontecimentos como os ciclos da natureza, as estações do ano e os ritmos biológicos dos organismos, em todos os ambientes, inclusive na Mata Atlântica. Vocês sabiam que a Mata Atlântica está sendo devastada? E o que que o homem pode fazer para preservar a Mata Atlântica? Não destruir, não derrubar as árvores, não provocar incêndio. E não devemos matar os animais. Aí algumas árvores ajudam a gente. Aí não pode nem derrubar, porque se derrubar vai ter que plantar outro no lugar mesmo para poder ajudar a gente. Mas os pessoal que derrubar não ajuda. E se destruir, né? Se o homem destruir a Mata Atlântica, vai tirar o quê? O habitat dos animais que vivem na Mata Atlântica. Uhum. Não é isso? É. E sem o habitat, os animais entram em extinção. Para que os animais não entrem em extinção, nós devemos preservar a Mata Atlântica. Muito bem. A palavra ambiente também tem um outro sentido. Um ambiente de muita conversa, respeito, cooperação e aceitação das diferenças favorece a construção do conhecimento da criança. A sala de aula é um ambiente de interação. Do mesmo modo que na floresta tropical há uma grande diversidade de plantas e animais, no ambiente da sala de aula convivem crianças bem diferentes umas das outras. Cada uma pensa de forma diferente, sabe coisas diferentes, aprende de forma diferente. Isso faz a sala de aula um ambiente rico, onde cada um traz a sua experiência. Professor e alunos devem conversar, debater e pesquisar de forma criativa. Cabe ao professor lançar desafios trazendo conteúdos que estimulem a curiosidade das crianças. Quer ver? Para que que a gente mede as coisas? Para deixar a galera não ficar tronco. Para não ficar tronco, o que mais? Quando for tirar alguma medida da cintura, tem que medir também. Ah, medir a largura de uma cama. Para que que vai medir a largura de uma cama? Para ver se cabe no quarto? Para medir o consumo de energia e de água. As crianças devem ser convidadas a participar, colocando hipóteses e formulando novas perguntas. O professor deve escutar tudo com atenção, valorizando as colocações de todos os alunos. Em um ambiente de aprendizagem, onde todos os pontos de vista são importantes e respeitados, criança e professor se sentem mais seguros e mais à vontade para participarem sem medos. Agora eu gostaria que vocês observassem a sala de aula, tá? E me mostrassem objetos ou figuras geométricas, tá bom? Raquel, quer começar? Isso aqui é um quadro em forma de retângulo. O azulejo em forma de quadrado. É isso aí. Está formado um ambiente de aprendizagem no qual professor e alunos interagem, trocam experiências, constroem conhecimentos. Temos aqui um quadrado. Agora, temos quatro quadradinhos que ocupam todo o interior do quadrado grande. Cada lado de um quadradinho tem um centímetro. Estes quatro quadradinhos representam a área do grande quadrado. Um, dois,
3, 4 centímetros quadrados. Esta é a área. Agora temos um belíssimo triângulo. Um lado com 3 centímetros, outro com 4 e mais um com 5. O perímetro é o comprimento do contorno de uma figura geométrica plana. Portanto, o perímetro deste triângulo tem 12 centímetros. Quando temos uma figura triangular, retangular ou quadrada, a medida do perímetro será encontrada pela soma das medidas de seus lados. Porém, como calcularíamos o perímetro de figuras com outros formatos, como por exemplo os circulares? Este é um assunto que veremos em detalhes na unidade 2. Medir perímetros e áreas é uma prática bastante comum no nosso dia a dia. É importante que os conteúdos de matemática desenvolvidos em sala de aula estejam associados a situações reais, como calcular a quantidade de azulejos necessária para a reforma do banheiro da escola, ou a quantidade de cerâmica a ser colocada na cantina, ou ainda medir a área do pátio da escola. Padrões de regras e medidas são importantes para o bom andamento do trabalho e resolução dos problemas que forem surgindo. Mas não é só a matemática que tem regras para a resolução de problemas. É papel do professor organizar as regras para as atividades de cada área. Português, matemática ou estudos sociais, cada uma dessas áreas deve ter as suas regras para a solução das tarefas. O professor deve considerar a experiência específica de cada aluno e promover o diálogo. Eu acho que o professor, com o conhecimento prévio, ele só deve lapidar, burilar o conhecimento que o aluno traz de casa. É, proporcionar a alguém, ao aluno, principalmente, a oportunidade dele desenvolver o que ele já sabe. É, aprimorar aquele conhecimento que ele já tem. O aluno que vem de picolé, tá? Ele sabe, ele conhece o dinheiro, ele sabe dar troco, tá? E ele conhece, assim, a parte monetária muito bem. Quando chega na escola, o professor passa aqueles exercícios que não tem nada a ver com a vida dele, com o cotidiano, com o dia a dia do aluno. E daí, muitas vezes, ele não acerta, ele não sabe transcrever para o papel aquilo que eles aprendem na rua. Uma relação de troca, né, acima de tudo, de conhecimentos. É trocar experiências, somente. Estou aprendendo a partir do momento que o menino normalmente me dá respostas com muita criatividade, diferente daquela que eu estava esperando, ou quando eu tenho que lidar com situações diversas de aprendizagem. E o aprender é quando a gente percebe que houve uma mudança. O momento em que você percebe que o aluno aprendeu é quando ele pega aquele material que você trouxe e ele consegue transformar aquele material e dar um outro significado dele. Eu acho que na vida todo dia a gente está aprendendo. O que é ensinar? E o que é aprender? Essas perguntas têm origem nas relações entre três elementos: professor, aluno e conhecimento. Bom dia! Está no ar o Jornal do Aluno. E o plantão do nosso jornal informa, em edição extraordinária. O vídeo da unidade 2 do módulo 3 foi um sucesso. Professores de várias regiões do Brasil tiveram um montão de informações. E se divertiram com o vídeo. A qualquer momento, o Jornal do Aluno pode voltar com novas notícias. Bons estudos. Até o próximo vídeo. Tchau!